Nós vamos ter um assunto muito interessante: o citoplasma e suas organelas. O que vem a ser o citoplasma e suas organelas? O corpo da célula. Está lembrado que na outra aula nós falamos de membrana plasmática, a fronteira da célula? Pois é, nós agora ultrapassamos a fronteira da célula. Vamos falar do interior da célula, da constituição físico-química e das estruturas que fazem com que a célula funcione como um todo. Essa estrutura é chamada de citoplasma. Mas a palavra citoplasma, que significa aquele que molda a célula, é uma palavra muito genérica. Porque o citoplasma, ele tem dois momentos, o seu momento fluido, o seu momento líquido, que é o citosol, e os seus órgãos citoplasmáticos. Vamos falar inicialmente do citosol celular, da parte fluida da célula. Que é composta por água, sais minerais, proteínas, carboidratos, lipídios, ou seja, uma gama de substâncias que são transportadas do meio externo para o meio interno através daquele transporte passivo, ativo, o que caracteriza a grande estrutura celular. Só que esse citosol, ele não é estático. Ele tem um movimento constante, o que mantém a sua estabilidade físico-química. Esse movimento se chama ciclose. A ciclose, então, é um movimento que faz com que o citoplasma se desloque de ponto a ponto da célula, permitindo a sua estabilidade. Para aumentar essa estabilidade, existe uma armação proteica chamada de citoesqueleto, que é o esqueleto da célula, aquele que vai sustentar toda a estrutura celular. Só que a célula é capaz de movimentar esse citoesqueleto, ela é capaz de alterar a ciclose. E com isso, as células são capazes de modificar a sua forma. O que permite, por exemplo, que determinadas células de defesa do nosso corpo, os leucócitos, tenham a capacidade de se modificar morfologicamente quer dizer, a sua forma e sair dos vasos sanguíneos para os tecidos, a fim de dar combate a infecções. Então, o citossol, que é esta grande parte líquida da célula, vai conter no seu interior as organelas citoplasmáticas, os órgãos da célula, que é o que nós vamos começar a falar de um a um. A primeira organela que nós vamos falar é do retículo endoplasmático. Quem é ver ser um retículo? Retículo é uma rede pequena, é endoplasmático, porque está dentro de um grande plasma. Que é o citosol. Então, o retículo endoplasmático é uma vasta rede de canais que atravessa a célula de ponta a ponta. E é através dele que as substâncias circulam por toda a estrutura celular. Vamos dar uma olhadinha aqui na nossa imagem. O retículo endoplasmático ele vai ligar a célula da sua membrana ao interior da célula e vice-versa. Só que a gente observa que nós temos dois retículos endoplasmáticos. O chamado retículo endoplasmático granular, que tinha uma denominação chamada de retículo endoplasmático rugoso, e o retículo endoplasmático agranular, antigamente chamado de liso. Na realidade, nós não temos dois retículos, nós temos a continuidade de um para o outro. Ele começa como retículo endoplasmático granular, onde na sua parede existem de determinados grãos que são os ribossomos ligados à síntese de proteína e na continuidade ele vai perdendo esses ribossomos, adquirindo então um aspecto liso, o chamado retículo endoplasmático agranular. Porém, a perda de ribossomo também faz com que as funções mudem. O retículo endoplasmático rugoso ele tem a função de sintetizar proteínas, mas não para que a célula use, para que a célula exporte essas proteínas. Por exemplo. As células pancreáticas sintetizam insulina, que é um hormônio de caráter proteico, e o lançam na corrente sanguínea para que ele possa agir em todo o nosso corpo. Então o retículo endoplasmático rugoso, ele está ligado à síntese de proteína. Já o retículo endoplasmático liso, não. Ele está ligado à síntese de ácidos graxos, à síntese lipídica, ao transporte iônico dentro da célula, Cálcio, por exemplo, então ele está muito mais ligado à síntese de produtos não proteicos e ao transporte do que o retículo endoplasmático rugoso. A nossa segunda organela é uma, um complemento, uma continuidade desse retículo, que é o golgiossomo. E o que, que vem a ser o golgiossomo? O golgiossomo são vesículas achatadas oriundas do retículo endoplasmático agranular. Essas vesículas vão ter a capacidade de sintetizar ácidos graxos, polissacarídeos, capacidade extra que elas herdaram do retículo endoplasmático agranular. Porém, de armazenamento, elas ganham a capacidade de armazenar substâncias e a encapsular substâncias. Isso é muito importante, porque ao receber uma determinada proteína, por exemplo, elas são capazes de gerar uma cápsula em volta. Um grande exemplo que nós temos disso é a formação dos espermatozoides. Durante o processo de fabricação dos espermatozoides, o golgiossomo é levado para a extremidade anterior do espermatozoide, formando um grande capuz, chamado de acrosomo. Dentro dele, existe uma enzima chamada de hialuronidase. Qual é a finalidade dessa enzima? É romper a barreira de células que protege o gameta feminino, permitindo a entrada do espermatozoide dentro do gameta e a consequente fecundação. Então o golgiossomo traz com ele a capacidade de englobar proteína e outras substâncias. E esse englobamento de proteína acaba gerando um terceiro órgãozinho citoplasmático que é o lisossomo. O lisossomo então nada mais é do que frações que se desprendem do golgiossomo com enzimas encapsuladas, mas não são enzimas quaisquer, são enzimas importantíssimas para o processo de digestão intracelular, que nós vamos falar um pouquinho mais à frente. Essas enzimas, na sua grande maioria, são proteases ácidas, ou seja, proteínas que fazem digestão com caráter ácido. A gente não pode esquecer que as enzimas são proteínas, apenas são proteínas o quê? Catalisadoras. Então nós vimos ó, uma sequência lógica. Eu tinha uma grande rede de membranas, que era o retículo endoplasmático, que originou uma grande rede de vesículas, que era o golgiossomo, que se desprendeu formando estruturas encapsuladas, denominadas de lisossomos. Uma quarta estrutura é a nossa famosa mitocôndria. A que dá a capacidade da célula de gerar energia. A mitocôndria é a estrutura celular responsável pelo mecanismo de respiração celular, que é, nada mais nada menos, produção de energia. A respiração celular é um assunto tão importante que nós falaremos dele numa próxima aula. A quinta estrutura citoplasmática são os plastos. Nós temos que prestar atenção num grande detalhe: plasto. É uma estrutura. Ex... A quinta estrutura citoplasmática são os plastos. Nós temos que prestar atenção num grande detalhe. Plasto é uma estrutura exclusivamente vegetal. Ela nasce com o intuito de armazenar aquilo que o vegetal produz. Mas durante o processo evolutivo, um grupo de plastos originou um plastozinho muito especial, o chamado cloroplasto. Ele é o responsável pela atividade fotossintética, ou seja, a capacidade que o vegetal ganhou de sintetizar a sua própria alimentação. Então, o plasto é uma estrutura vegetal, onde, inicialmente, a estrutura básica era só para armazenamento, porém a evolução deu a ele uma nova função, a, a função da capacidade fotossintetizante. É importante que a gente entenda que tanto mitocôndria quanto os plastos são estruturas. De suma importância para o mecanismo celular, seja só de origem animal ou de origem vegetal. A sexta estrutura é o centríolo. O centríolo, na realidade, é uma estrutura já de característica de célula animal. Ele não existe em célula vegetal e ele está responsável diretamente com o mecanismo de divisão celular. É ele que vai organizar aquele citoesqueleto que nós falamos no início do processo citoplasmático. Ele vai organizar de tal maneira que ele cria caminhos por dentro da célula, caminhos esses que serão migrados pelos cromossomos durante a divisão celular. Então repara que os órgãos citoplasmáticos eles têm uma grande importância e uma continuidade funcional. Não são nada estanques. Um acaba dependendo do outro para que toda a célula possa funcionar como um grande conjunto. A digestão intracelular é o nosso próximo tópico. A digestão é algo de suma importância, não só como a gente pensa em digerir, capturar alimento, mas como a manutenção da própria estrutura celular. Vamos dar uma olhadinha, inicialmente, do processo como um todo e depois alguns detalhes importantes. Ao observarmos aqui o nosso esquema, nós vamos notar que a digestão intracelular, na realidade, ela compreende um conjunto de funções executadas. Desde o momento da pinocitose ou da fagocitose. Né? Desde o momento do englobamento de uma partícula. Ao englobar, essa vesícula gera um pequeno estômago falsozinho dentro da célula que vai permitir a incorporação de enzimas digestórias na região onde estão as partículas englobadas. Essa, essa estruturazinha criada. Com a partícula englobada é chamada de fagossomo ou pinossomo, dependendo do processo de englobamento, fagocitose ou pinocitose. A essa estrutura vai ser anexada o lisossomo. O complexo de Golgi, então, já engloba as enzimas digestórias, libera esse englobamento, originando o lisossomo, que nós, nesse momento, chamamos de lisossomo primário, e ele se liga àquela vesícula que foi englobando as partículas que entraram dentro da célula. Ao englobar, ao se juntar tudo, nós vamos ter o chamado lisossomo secundário. Então o lisossomo secundário, ele nasce da junção do lisossomo primário, derivado do complexo de Golgi e das estruturas que foram englobadas. As enzimas vão entrar em contato com o alimento, vão digerir o alimento, aquilo que for de essencial para a célula, passará dessa estrutura para dentro do citoplasma e o que não será encaminhado de volta à membrana, num processo contrário ao englobamento, chamado de exocitose, e assim eliminando as partículas para o meio ambiente. Então, de uma maneira geral, o que nós acabamos de ver agora foi um processo de digestão intracelular. Acontece o seguinte: existem determinadas situações onde a digestão intracelular ganha um aspecto próprio. A célula não engloba nada, ela simplesmente começa a fazer a digestão dos seus próprios órgãos. Esse processo se denomina de autofagia. E a autofagia não está ligada necessariamente a uma falta de nutrientes. A célula utiliza isso como um processo de limpeza. Uma fraçãozinha que foi jogada no lixo, uma mitocondriazinha que parou de funcionar. Um pedaço do retículo que se desprendeu, então é uma maneira que a célula tem de criar um processo de limpeza interna da estrutura celular. Todo o processo é semelhante ao que nós vimos. A diferença é que não há o um englobamento de uma partícula externa. O englobamento é de uma partícula interna. Então, a autofagia pode funcionar também como um mecanismo de proteção celular quando falta nutrientes. Já que não existe a incorporação de nutrientes, ela começa a digerir as próprias estruturas celulares para a manutenção da sua vida. autofagia não é só uma maneira de limpar a célula. Ela também é uma maneira de rejuvenescer a célula. Vamos pensar numa célula cerebral, Vamos pensar no neurônio. O neurônio é considerado como uma célula permanente. Ele se desenvolve durante todo o nosso processo embrionário, se forma e a partir daí a renovação neuronal basicamente não existe. Essa célula é incapaz de se reproduzir, mas ela não é incapaz de se manter limpa. Na realidade, Todas as estruturas internas do neurônio são trocadas, à exceção para os genes. Os genes permanecerão os mesmos até o final dos dias dessa célula. Mas todas as estruturas citoplasmáticas sofrerão um processo de troca. Elas serão retiradas e novas estruturas serão criadas. Com isso, a célula se mantém jovem. Porque as suas estruturas estão sempre em perfeito funcionamento. Então a autofagia aí está funcionando como um processo de quê? De rejuvenescimento celular. É uma maneira, já que a célula é incapaz de se dividir, é uma maneira que ela tem de se manter funcionando perfeitamente. Então a autofagia não só limpou a célula, como deu uma chance de permanecer mais tempo com a sua atividade. Além disso. Ela vai funcionar também como déficit nutricional. Ocorrendo uma falha de absorção de nutrientes, seja por endocitose, seja por difusão ou transporte ativo, a célula vai recorrer a processos autofágicos. Ela vai digerir as suas próprias estruturas para manter a produção de energia, visto que parar de produzir energia significa a morte celular. Então, ela recorre à destruição das próprias estruturas. Para manutenção da sua vida. Isso porque, caso a situação se normalize, novas estruturas serão criadas pelos processos citoplasmáticos normais. Então, a autofagia tem grandes finalidades. A gente, quando pensa que a célula está se autodigerindo, pensa-se logo em destruição. Mas, nesse caso, necessariamente, ela não tem que morrer. Ela ganha uma chance de permanecer mais tempo ela limpa as suas estruturas citoplasmáticas, ela mantém-se num estado pré, digamos assim, falimentar, até que todo o mecanismo normalize, ela passa a receber nutrientes novamente e volte a se desenvolver. Mas existe um outro processo que a natureza criou com a finalidade de permitir a grande transformação do mundo animal, que é a metamorfose. A metamorfose só é possível, na grande maioria dos casos, porque existe um processo provocado pelo lisossomo chamado de autólise, ou seja, a quebra da própria célula. Como é que isso acontece? A membrana protetora do lisossomo se desmonta. E todas as enzimas que estavam no seu interior se espalham pelo citoplasma. Como elas são enzimas muito poderosas, elas digerem a célula como um todo, matando a célula e, consequentemente, fazendo com que ela desapareça. Esse processo, por exemplo, é aquele que faz com que a cauda de um girino suma durante o processo de metamorfose do girino para o sapo, a rã, a perereca, ou seja, para qualquer anfíbio. Então o mecanismo de metamorfose ele é possível do momento em que as células se autodestroem. Não é um processo de doença, é um processo natural que é muito comum no reino animal. Porém, a vida moderna trouxe também grandes problemas para gente. Problemas em que o progresso acabou gerando autólises citoplasmáticas, destruição de células que acabam não às vezes matando a pessoa mas criando doenças incapacitantes. E outras, durante o nosso próprio, a nossa própria evolução, falhas genéticas surgiram, processos mutacionais normais do desenvolvimento celular, que acabam provocando o um mau funcionamento das estruturas celulares. Vamos fazer uma pequena enquete para verificar o que as pessoas acham da utilização do amianto. Muitas talvez não saibam nem o que é o amianto, nem escutaram falar no amianto, mas ele, durante muitos anos da nossa vida, ele esteve presente na fabricação de caixas d'água, na fabricação de telhas da chamada de fibra-cimento. Aquele pozinho do amianto, que o simples passar da mão libera, aquilo se tornou um veneno poderosíssimo para a incapacitação não só dos trabalhadores da indústria, como também. Das pessoas que lidavam com isso no seu dia a dia. Vamos ver agora as doenças provocadas por autólise lisossômica, ou seja, aquelas doenças que são provocadas pelo rompimento do lisossomo e, consequentemente, destruição da célula. A primeira doença é a chamada silicose, uma doença muito comum nos trabalhadores brasileiros. Isso porque, durante muitos anos, nós utilizamos produtos de origem do amianto. E o que, que acontece? Ao respirarmos a fibra do amianto, ela se aloja nos alvéolos pulmonares. Por ser um corpo estranho, imediatamente células de defesa migram para essa região, englobando a partícula na tentativa de digerí-la e livrar o nosso organismo desse corpo estranho. Acontece que o amianto é inorgânico, o que impede a digestão intracelular. O lisossomo, ao tentar digeri-lo, arrebenta. Ao arrebentar, a enzima se espalha pelo interior da célula de defesa, matando a célula. E consequentemente, começando a provocar uma deficiência respiratória por endurecimento do alvéolo pulmonar. A doença é progressiva, não há tratamento de cura. Melhora essa qualidade de vida hoje do paciente, mas ele vai permanecer para o resto da sua vida com aquelas fibrazinhas dentro do pulmão. E a cada tempo que vai passando, os lisossomos continuam tentando digerir a fibra, continuam morrendo. E as células continuam sendo digeridas. Lamentavelmente, a pessoa começa a ter dificuldade respiratória que caminha progressivamente para o óbito. Hoje, o amianto está proibido no Brasil. Não só no Brasil, como no mundo inteiro. E espera-se que essa doença, de fácil controle, seja um mal do passado. A segunda doença é uma doença genética, ou seja, ela independe de estarmos em contato ou não com alguma coisa do meio ambiente, é uma falha durante o processo de desenvolvimento embrionário. Essa doença denomina-se doença de tay O tay é uma falha enzimática, quer dizer, há uma falha genética que automaticamente produz uma falha enzimática, onde as enzimas lisossômicas funcionam de maneira descontrolada. A membrana lisossômica não é capaz de manter a enzima dentro do lisossomo, o que provoca a destruição. Só que isso acontece normalmente durante o período de desenvolvimento embrionário. A criança, então, acaba sofrendo de retardamento mental e físico, o que faz com que, na maioria dos casos, ela não atinja até a adolescência. Então, observe: vimos duas doenças de origem lisossômica, doenças originárias do processo de autólise. Uma. Devido a meio ambiente, a outra, a processos mutacionais. Não importa, qualquer uma das duas são graves porque a autólise, quando não é fisiológica, ela é uma situação extremamente grave para a estrutura celular. Vamos escutar agora o depoimento de um médico pneumologista. O que ele pode nos dizer a respeito da silicose? a gravidade dessa doença, a incidência dela no Brasil. Se existe algum estudo estatístico a respeito desta doença feito pelo Ministério da Saúde. O pneumologista é o médico mais indicado para explicar todo o processo orgânico que acontece pela ingestão respiratória das fibras de amianto. Nós já vimos, né? Vai provocar insuficiência respiratória, vai provocar dificuldade da troca gasosa entre o alvéolo pulmonar e a corrente sanguínea por endurecimento alveolar provocado pela destruição das nossas células de defesa dentro do alvéolo. A silicose é considerada a, a, a mais importante, a mais frequente das pneumoconioses. Pneumoconioses é um capítulo da pneumologia que diz respeito às doenças ocupacionais, hum. doenças profissionais, e ela está relacionada principalmente aos trabalhadores de... De vários tipos de indústria, de, principalmente de minério, de mineração, é, de cerâmica, de produção de vidro, de escavações de poços, tudo que diz respeito à inalação de pó de sílica, que é o dióxido de silício, ou chamado mais popularmente de quartzo, na forma, na forma livre. É uma doença fibrosante que provoca a fibrose, endurecimento do pulmão. E basicamente se caracteriza por tosse, geralmente uma tosse crônica do indivíduo que trabalha, mesmo às vezes com máscara. Eles são obrigados a usar uma máscara para não aspirar aquela partícula que é de alto peso molecular e se deposita e vai provocando umas reações de fibrose e de granuloma no pulmão. Granuloma é uma reação por corpo estranho. E essa fibrose vai produzindo tosse seca, vai produzindo falta de ar, dispneia. De que geralmente é progressiva é uma dispneia que que progrida ao longo dos anos e por isso existe o um médico de trabalho que fica atento a esses pacientes mas basicamente é tosse e falta de ar quando um doente desses escarra sangue às vezes eles escaram sangue aí você tem que ficar muito atento a uma outra doença que se associa frequentemente à silicose que é a tuberculose então chama-se silico tuberculose mas basicamente é uma dispneia progressiva e a radiografia vai mostrando lesões fibróticas, manchas brancas no interstício do pulmão e que pode formar depois, mais tardiamente, grandes aglomerados de fibrose nos lobos superiores dos pulmões e gânglios no, no hilo, a gente chama hilo pulmonar. E dependendo da densidade dessa matéria no ambiente de trabalho, seja no, no, no fundo da mina, por exemplo, o marteleteiro que está lá. Aspirando diretamente aquilo, ou o indivíduo que está usando um jato para polir um vidro e que tem sílica, ele pode adquirir a doença com 5 anos, ou com 10 anos, ou até 15 anos de exposição. Se houver uma alta é, concentração das partículas de sílica ou de quartzo no ambiente, e se houver, não houver proteção e o devido cuidado e uma reciclagem, eventualmente, do trabalhador, se ele trabalhava no fundo da mina, na linha de frente, ele às vezes vai trabalhar na parte de cima. Se não houver isso, praticamente, fatalmente, em cerca de 15 anos, eles já têm uma fibrose desenvolvida que é irreversível. Nem com corticoide, depois você consegue fazer isso reagir. E isso caminha, no fim da vida, para uma insuficiência respiratória. E aí, gostaram da nossa entrevista com o médico pneumologista? Deu para entender melhor o que é a silicose? Tenho certeza que sim, né? Vamos agora às nossas dicas de estudo. Bem, pessoal, então, como uma dica de estudo para vocês, eu sugeri o quê? Fazer uma revisão geral dos órgãos citoplasmáticos, olhando cada um deles, sua função, sua responsabilidade celular. Depois olhar o conjunto como um todo. Lembre-se, eles não funcionam isoladamente. Um depende do outro. Uma atençãozinha especial à digestão intracelular, na autofagia, na autóise. E que tal dar uma pesquisada em outras doenças, além das duas que nós já vimos aqui? Eu acho que será muito gratificante você poder entender melhor esse mecanismo da célula. Ok? Um abraço, até a próxima.